Bom dia para a senhora também. Bom dia, seu Tobias. Oh, bom dia, dona Cláudia. Bom dia, seu Tobias. Bom dia, seu Rogério. Bom dia, seu Tobias. Opa, bom dia, seu Fernando. Deus. Dá para abrir rapidinho para mim? Primeiro lugar, bom dia, né, dona Paula? A senhora dormiu comigo? Oi? Não, é que a senhora nem falou bom dia. Eu tô com tanta pressa que eu nem vi que era você, seu Zé. É Tobias. Então, seu Tobias, não vai dar pra conversar, tá? É o seguinte, eu tenho que visitar um cliente, senão eu perco um negócio. Aí eu caí numa blitz. Eu esqueci a minha carteira com todos os meus documentos dentro do apartamento. Pelo jeito, esqueceu a educação também. Como? Não, nada. Ok. Desculpa, seu Tobias, pronto. Agora abre esse portão que eu tô sem tempo. Nem pra falar bom dia pro porteiro? É, nem pra falar bom dia pro porteiro. Agora abre a merda desse portão, senão eu vou perder o meu cliente e vão guichar meu carro, caralho! A senhora mora aqui? Faz 15 anos, seu Tobias. Então, por gentileza, a senhora, por gentileza, pode mostrar seu RG? Como é que é? Quem eu não conheço, só entra com documento. Mas o senhor me conhece? Conheço nada. A senhora nunca me deu bom dia. Mostra o RG, por favor. Eu só posso mostrar o documento se eu entrar. A senhora só pode entrar se me mostrar o documento. Filho da puta. Olha que eu mando prender a senhora, hein? Mas eu quero... Pois não. Bom dia, seu policial. Bom dia, seu Tobias. Que posso servi-lo? Essa maluca que tá tentando invadir meu prédio. Em primeiro lugar, eu moro aqui, seu policial. Não, em primeiro lugar, bom dia. A senhora dormiu comigo. Segundo lugar, seus documentos, por favor. Os meus documentos estão no apartamento. Esse idiota me deixa entrar. Sei. A senhora acha que eu vou cair nessa conversa? Não, eu não acredito que você é tão idiota quanto esse idiota. Bom, agora eu vou ser obrigado a prender a senhora por desacato à autoridade. Que isso? Tira a mão de mim, seu retardado! Eu quero falar com o seu superior agora! Bom dia, seu sargento! Bom dia, seu Tobias! Bom dia, soldado! Bom dia, senhora! Bom dia! Graças a Deus, seu sargento! Eu juro que a primeira coisa que eu vou fazer quando sair daqui é matar esse desgraçado! A primeira coisa que a senhora deveria ter feito é me dar bom dia, porque a senhora dormiu comigo! Segunda coisa, a senhora não vai matar ninguém, porque isso seria tentativa de homicídio, né, minha senhora? Eu não acredito! Eu só falo na presença de um advogado! Bom dia, seu advogado! Bom dia, seu Tobias! Bom dia, seu advogado. Bom dia, sargento. Bom dia, seu advogado. Bom dia, seu advogado. Bom dia. Bom dia pro senhor? Claro, mas sim. Bom dia, pelo amor de Deus, me tira daqui! Pelo amor de Deus, digo eu. Primeiramente, bom dia, ou a senhora dormiu comigo. E segundamente, pelo que eu tô ouvindo aqui, a história da senhora é no mínimo 15 anos de reclusão. Inclusive, a senhora devia... Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia.